Você já deve ter se perguntado, afinal de contas, utilizar Snow Foam na minha lavadora de alta pressão reduz a vida útil do meu equipamento? Força a minha lavadora? Gasta mais energia elétrica? E esses bicos e acessórios vendidos para as lavadoras de alta pressão, será que eles exigem mais do equipamento? E eu fiz todos esses testes e eu conto para vocês no nosso vídeo no canal do YouTube. Seja muito bem-vindo, 123 Fernando.